Fala, galera! Tô na área, rapaziada! Saudade, quanto tempo! Uma semana é muito tempo, não é não? Mais uma live, Live Rider na área. E hoje um convidado especial. Esse cara, todo mundo tem muita pergunta pra fazer, né? Chris Hill, ele mesmo. Organizador da Liga Capixaba de Downhill e nas horas vagas é piloto. Ó, foi muito massa a participação da galera, viu? Muito legal mesmo aí no stories aí que eu deixei pro pessoal perguntar. Ó, tá na minha mão aqui. Tem, ó, várias perguntas aqui que eu vou estar falando aqui com ele, perguntando. E hoje não tem como não, não vai escapar, meu amigo. Vai ter que falar tudo. Tá tudo aqui, vai ter que responder a galera, porque aqui vocês é que mandam. Deixa eu só ver quem tá chegando aqui. Caraca, já tem um mundaréu, um galerão aqui já. Ó, por favor, desculpe se eu falar errado. Meu Deus, me ajude. Ó, deixa eu ver aqui quem tá aqui na área já. É Vitor Blanc. Quem mais? Ezequiel Larras. É, tá a galerinha boa aqui, hein? Deixa eu ver quem tá mais aqui. Breno Paganini. Esse menino é bom, hein? Ó. Ih, já estão perguntando já, hein? Caraca! Só calma aí, gente. Calma aí. Daqui a pouco ele vai responder tudo. Calma aí. Ó, Débora na área. Quem mais? Aqui, ó, Elias. Elias tá na área também, brother. Beleza, cadê? Quem mais aqui? Adam Souza. Henrique, você tá me devendo, você tá ligado, né? Mas não é dinheiro não, tá, pessoal? Tranquilo aí, né? É outro esquema aí. Isaac aí tá na área também. O João tá na área também. Deixa eu ver quem mais. Stefan. Ronan. Tá na área também. Ronaldo. Quem mais? Ah! O que você tá fazendo aí? Ah, o Pigmeu tá na área também aí, ó. Lá de Mantena. O japonês tá na área. É, esse cara é bom, hein? Tiago, caraca, tem muita gente. Jorge Gomes, Bel. Não, pera aí, não é não, cara. Pô, vocês botam um nome muito doido aí. O Carvalho tá aqui. Claudinho Reis, ó, tem pergunta sua aqui, a gente tá separado. E é isso aí, galera. Conforme vai rolando aqui, eu vou mandando alô pra galera aí. Hoje o programa vai estar maneiro aqui com o Chris Hill. Pessoal, acostumado a ver live aí do Chris falando da liga. Hoje ele vai ser entrevistado e você pode perguntar que ele vai ter que responder. Não vai ter pra onde correr. Se ele não escapar hoje, ele não vai, ele pode escorregar hoje não, porque ele tá me devendo isso até um tempão. Mas vamos ver aqui, cadê ele? Deixa eu ver se ele já tá na área. Deixa eu ver aqui, já chamar ele logo, não vou perder tempo não. Deixa eu ver esse cara aqui, tem que aparecer pra mim, senão vai ficar difícil. Não? Aê, tá aqui na área, vamos ver aqui. Vamos chamar esse cara aqui agora. E vocês aí, ó, vão falando se o som tá legal. Faz um teste, ver se tá maneiro. Tá legal o som aí? Já sabe o que fazer, aperta o coraçãozinho, ó. Fica aqui, ó. Ó, já tá até subindo o coraçãozinho já. Aí, galera, tá conectada. Aí sim, demorou, hein? Quanto tempo, bicho, você tá escorregando pelas minhas mãos aqui pra poder fazer uma live contigo, você é difícil demais, bicho. Você é... Faz nada? Da Liga Capixaba, o cara importante, é difícil demais. Fala pra galera aí, conta aí quem você é, o seu nome, categoria, fala aí que você apresenta pra galera, acho que ninguém te conhece, não. Conhece? Cristiano, mais chamado pela galera de Chris Hill, vovô do DH, tio Chris.
líder dos organizadores da Liga Capixaba de Downhill, que a liga é nossa, entendeu? E sou Master A2. Ó, não fiz a barba, não. Master A2. Estamos aí. Há anos e anos na Perfeito. luta. Bom, olha só, é o seguinte, cara, tem muita pergunta, a galera mandou aí no Instagram, no Story, e eu vou fazer o seguinte, vamos fazer dois blocos, entendeu? Falar de você piloto e depois vamos falar de você organizador, beleza? Beleza. Vamos começar então? O som tá maneiro aí, tá chegando legal pra você? Tá me Tá, ouvindo tá legal? chegando, tá filé. Tá filé. Tá, tô te ouvindo também. Eu fazendo teste sem o fone pra ver como é que fica, mas tá beleza, né? Galera, Tá se tiver beleza. legal, aí aperta o coraçãozinho que eu quero ver. E ó, é o seguinte. Aí, ó, a galera tá sintonizada. Olha só, é o seguinte: tem um aviãozinho aqui embaixo aqui, aperta aí e compartilha com seus amigos e chama pra cá. Chama pra cá. Tem, ó, só apertar aí que aparece o contato e vai marcando geral. Marca geral e chama pra cá que hoje tá doido, o bagulho vai ficar massa aqui hoje. Beleza? Então vamos. É, não vou perder tempo, não. É o seguinte, cara. Galera, quer saber, conta a sua história, como você começou aí no DH, como que foi, entendeu? Vai falando pra galera aí, já. Embora esse Rapaz, negócio, desembora. eu comecei, eu não era fazer DH não. Fazia meio que um cicloturismo. Gostava de ir para longe de bike, ia pra Santa Leopoldina, Cascata do Galo, Domingos Martins, Ibiraçu. Só que eu só via emoção na BR na hora de descer, filho. Na hora de subir não tinha emoção não. Aí eu vi que não era praia, entendeu? Aí eu vi que não era aquela Ah, é, né? praia, não. Aí eu inventei de começar a fazer downhill. Aí comecei a fazer downhill mesmo. Aí andava aqui no Morro do Moreno com os amigos aqui, em Jardim América, ali no Cruzeiro do Sul, por trás de Jardim América por cima ali, esqueci o nome ali. A gente andava no morro ali que tem no Jardim América ali. É? Ah, então. E, cara, qual foi sua inspiração? Assim, como você começou, você se inspirou em alguém para poder, pô, quero isso aí, eu quero fazer isso aí e tal? Você se inspirou em alguém na época? Eu Ah, falo não. época, Pessoa com se você quiser inspiração. falar com tempo, mas tudo bem, não tem problema se você não quiser falar. Não, tempo não. Pessoa, inspiração assim, não. Mas assistia muito New World Order. Um, dois, três, quatro, cinco. Era colado com o Ronan, então. Crank. E viu o Cédric Graciar, meu irmão. Francês lá que fazia loucura. Hoje o cara tá coroa e dá na mesma ainda. Greg Aí, já. Minar também, fui na mesma. Mas a vibe é essa aí. Continua sempre tá no sangue, né, bicho? Tem É, o lugar dia aqui, né? inteiro na rua. Que nem minha irmã botou aí, o dia inteiro na rua, nem almoçava, filho, só andava de bicicleta. Aqui, faz o seguinte, aproveitando aí, fala, olha só, é o seguinte, tem um aqui que perguntou como que você faz para ativar o modo satisfeito, cara. Já aproveitando e falando aí, já manda aí, deixa eu ver quem foi que falou aqui. Já vai falando aí pra galera, como que faz para ativar o modo satisfeito. Cara, o modo satisfeito foi uma. Não é nem um método de vida, é um método de rolê que os meninos do Fridolin começaram a usar. Então, seja, é andar sempre satisfeito, sem pensar em resultado, só pensando em se divertir. Bike é diversão, é para não se estressar, filho, é dar rolê, passeio, modo satisfeito. Se cair. Tá, tô satisfeito. Se não cair, tô satisfeito também, filho. O negócio é se divertir, se divertir. Quem perguntou foi o Pedro Gorini. Agora a galera já sabe qual é a bike dele. Pedro da Intense, eu acertei, eu falei com ele, é Intense, filho. É, né, não, acertei. Modo Então, satisfeito, eu acho que é da família, sabia? Da família, acho que minha família é também toda satisfeita. tô nesse aí também, viu? Acho que o meu mais É. saiu meio acomodado. É. Show, show. Então tá respondido aí, Pedro Gorini. Olha só, é o seguinte, cara, e fala pra galera como foi a sua evolução na bike, durante esse tempo aí. Cara, evolução? Eu acho que eu não acabei ainda não, filho. Não acabei de evoluir ainda não. Que eu Ah!
Tá brabo o negócio. A evolução tá sinistra. Cara, é dia a dia e Ah. você. Eu acho que o cara evolui mais se ele tiver no modo satisfeito. Que o cara que É. vai sem compromisso no modo satisfeito, ele vai evoluir mais do que se ele ficasse cobrando por resultado, filho. Não adianta se cobrar por Ah. resultado, não. É modo satisfeito que o cara vai evoluir com certeza. E foi assim que eu rodei 2019 todinho, sem preocupação. E é o seguinte, aqui tem mais uma pergunta aqui. É, essa é do Igor Garcia, que perguntou: com quantos anos você começou no DH? Ah, velho, não lembro. Não lembro e prefiro não lembrar. Já, deixa eu ver, já tá maior de idade. O DH Ah, já pode dirigir. nem tá respondendo aí. Desse modelo, deixa eu ver quem mais aqui. Oh, bicho legal. Ah, aqui, ó. O Robert Van tá perguntando: pretende se aposentar com quantos anos no Dal Rio? Cara. Às vezes bate a vontade de parar. Mas aí eu lembro logo do Hugo Benzi lá de Campos, filho. Não dá pra, vou Ah, parar é. nunca. Parar Não, nunca. só Vou na vibe do Benzi. Benzi é o cara. Benzi pra mim lá, ele. Benzi nasceu no modo satisfeito, filho. Pô, é verdade. E só beliscando aí pelas beiradas. Só. É, não? Só. Cara, Satisfeito vou sempre com a cerveja quente dele. mandar mais uma aqui para você. Ó. Deixa do Claudinho Reis. Quais as dificuldades um organizador. Ah, não, essa aqui vai ficar para depois. Essa aqui é para no segundo bloco. Essa aqui é para o segundo bloco. Não, não. Deixa eu ver aqui. Pô, com quantos anos você começou a praticar o esporte? Essa é do Eduardo Loser. Ah, cara, comecei a andar de bike. Tinha assim mesmo. Né, andar de bike é criança anda, mas andar assim como esporte, vamos dizer assim, com 13 anos que eu comecei a ir pra longe. Primeira barca furada, meus amigos me fizeram ir pra Buenos Aires, filho. Eu não sabia que era Caraca. longe. Eu não sabia que era longe. Eu voltei num caminhão de carona que eu pedi na BR. Eu não sabia que era longe. A primeira de cara, velho. A primeira para Buenos Aires, pedalando saindo de casa. Subiu os cotovelos. Tá doido? Carol, tem mais uma aqui. Ian Hertel, acho que é isso mesmo o nome dele. Ele perguntou: se fosse para ter uma única corrida com essa pandemia aí, em qual pista seria? Na verdade, essa pergunta seria Eu não logo vou no passado. responder. É para outra, não vou responder. Deixa para depois. E é o seguinte: agora eu vou demorar mais nada, não. Pai, é o seguinte: vou começar agora, pedal na canela, meu irmão. Vamos começar com esse negócio agora para esquentar aqui. Vou mandar aqui a pergunta pedal na canela e você vai ter que responder. Não foge não, Cris. É o seguinte. Fala para a galera aí se você já teve alguma treta nesses tempo todo que você já anda de bike aí nas corridas, várias corridas você já Cara, participou e teve alguma coisa assim. nós tivemos uma treta. Eu e alguns vão conhecer o Breno. O Breno parou de andar. Nós tivemos uma treta na pista de Mantena. Pista de Mantena, lá na pista dos vagabundos de Mantena. Tinha que ser Mantena. É, com Daniel da cronometragem. Acredita? Daniel da cronometragem. Tivemos uma treta com ele. É. É porque eu e o Breno, a gente estava descendo, nós paramos na pista. Ele fala, parou na pista. Aí parou na pista, foi pro canto. O Daniel caiu e bateu o Google no pedal do Breno. Pra você ter Nossa. ideia. Aí o Daniel caiu, a gente tava fora da fita, mas nós paramos. O Daniel caiu e bateu o Google, né, no pedal do Breno. Aí, meu irmão, o Daniel xingou muito, bicho, a gente. Xingou muito. Xingou muito. Aí, no, Que aí, meu isso? irmão, é que nem os meninos foi, nós é raiz. Xinguei ele também, filho. Se é pra xingar, a gente sabe xingar. Nosso dicionário é grande.
Nosso dicionário é grande, nós xingamos bonito. Mas aí, depois de um tempo aí, tal que. Agora, depois na liga aí, nós se entendemos, conversamos. Ele nem lembrava, filho, nem lembrava disso. Aí eu lembrei ele, pô, é mesmo. Foi essa única treta que eu tive mesmo em DH. A É, né? única. Tinha que Pô, ser cara, fala. antena. É, pô, todo mundo tá arruma coisa aí na antena, esses caras é meio só de confusão, esses caras, hein? Cuidado. É. Falando no Daniel, cara, você tem notícia dele, cara? O Como é que ele Daniel, tá? galera que não tem na rede social, teve o Tá me sorteio ouvindo? da Tá me ouvindo GoPro, da aí? rifa, e ele postou um vídeo andando de bicicleta já XC na rua. Já postou um vídeo andando na rua. Então ele já Que maneiro, que tá evoluindo. ano, né? É, Que tá. maneiro, que notícia. E ele tá dando sorte que ele é fominha. Aí como deu esse Ah. coronavírus aí na edição, então ele consegue se recuperar com calma, que ele é muito fominha. Ele tava louco para participar do Pan-Americano. Já tava Tava. um treino médico, né, de Brasileiro, brasileiro. pan-americano. Ele falou que esse ano era o dele. Aí, tá vendo como que é?